Oi, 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 pessoal! Olha só, você gosta de desenho? Você gosta de pintura? Você gosta de escrever? Então você não pode deixar de participar aqui da nossa exposição de artes do quintal. É, manda a sua pintura, manda o seu desenho abstrato, manda a sua paisagem, ou então um retrato, um autorretrato. É, não deixe de participar. Tô esperando! Olha só, para você participar, mande para Quintal da Cultura, Caixa Postal 11544, CEP 050-36-900, São Paulo, SP.